Que a minha primeira gravação, cara, que eu fiz foi em 2008, foi no estúdio de um conhecido meu, assim, não era amigo, enfim. Ele tinha uma escola de música perto de casa. Eu ensaiei, aí eu tinha, já tinha essas músicas já, e eu comecei a ensaiar lá. Perguntei, né, tipo, se tinha como gravar um ensaio, gravar alguma coisa assim. Eu lembro que eu gravei no meu celular, aí eu deixei lá no canto e comecei a gravar e tal. E depois que eu ouvi, falei, caraca, porra, que foda, eu consegui. Não sei o que, né? Pô, ficou muito louco e, tipo, foi empolgado, né? Isso em 2007, né? Pô, achei muito louco, tipo, aquele esquema, né? Tipo, você ouviu o que você gravou ali e tal. Aí eu... E esse cara tinha uma banda de rock lá em Santo André, né? Eles tocavam em alguns lugares já, né? E tava tocando na noite. E ele me sugeriu, eu falei, pô, cola em casa, porque eu tenho um estúdio em casa, no fundo da minha casa, e eu posso te ajudar a gravar, porque eu tenho... Saiu com a minha banda lá e tal, eu consigo gravar pra você, eu te colo lá uma grana e tal. Eu acho que gravei 3 ou 4 músicas. Aí fui lá no estúdio e tal, não sei o que. Com as bases, peguei base gringa, né, as bases prontas, né, e fiz aqueles loops. Botei lá no estúdio e gravei, assim, tipo, nossa, fiquei felizão, cara, que foda, assim. Fiquei maravilhado com aquele negócio de estúdio, de mesa de som, de toda aquela parafernália, sabe? Achei da hora. Aí depois disso até divulguei um pouco, assim, tipo, com uma galera, né? Mostrei pra algumas pessoas, assim, e tal. Assim, minha experiência de estúdio mesmo, propriamente dita, foi essa. Foi essa minha primeira experiência de estúdio. Até então eu não conhecia, quer dizer, já tinha visto, mas não sabia como que realmente era, como que funcionava, né, e tal. E eu ficava escutando muita base, muito beat, né? Beat, pegava aquelas beat tape do SoulSeek, que é um programinha, acho que existe ainda, né? E SoulSeek eu pegava essas beat tapes, né? E outras músicas também, compartilhava música com um monte de gente. E aí eu ficava escutando ali, usava um programinha pra fazer loop, né? Eu fazia os loops ali das músicas, né? E eu lembro que a primeira base que eu fiz loop, que eu trabalhei em cima dela, foi a base do Fiasco, da música Kick Push. E porque ela é uma base, que não tem refrão, né? Então ela só tem aquela melodia, ela dá um loop e depois volta pro começo dela de novo, né? Então ela não é muito trabalhosa, então eu só tive que encaixar a minha letra em cima e cantar, né? E fazer um final e tal, assim. E eu usei um programinha pra fazer isso. E aí eu descobri que, porra, que dava pra fazer uns esquemas. Aí comecei a pegar outras bases, outras ideias e martelar e escrever em cima de tudo aquilo que ali nas bases prontas já tinham, né? Então, tipo, eu tentava fazer esse casamento aí. E foi uma das primeiras bases que eu mexi, assim. Eu fui lá e fiz, meio que, entre aspas, produzi, né? A música pronta, né? Não produzi nada. Só a letra mesmo. Mas foi engraçada, né, cara? Que, assim, eu tinha meio vergonha de mostrar meu trabalho pras pessoas, tá ligado? Não achava, tipo, que as pessoas iam curtir, ou, tipo, o que elas iam falar. Então eu tinha muito receio do que as pessoas iam falar do meu trampo, do que elas vissem ou ouvissem, né? E teve uma amiga minha que, muito tempo atrás, a gente estudava junto, fazia curso junto, só que ela tava num nível à frente do meu, né? Eu entrei depois, né? Ela tava terminando o terceiro e eu tava no primeiro. Aí, nesse curso, aí começou a fazer amizade com o pessoal da sala dela, ela com o pessoal da minha sala, criou um vínculo ali da galera, então a galera sempre se encontrava, trocava ideia. E ela tava terminando de fazer um trabalho, tipo, um TCC, né? Um trabalho de conclusão do curso. E sempre nesse TCC você coloca alguma frase ou alguma coisa de algum escritor, alguma coisa assim, né? E ela me convidou pra ir lá assistir o término de conclusão de curso dela. E eu já tinha mostrado umas músicas pra ela, mostrei umas letras, tava, pô, você tem talento e tal, pô, que legal, não sei o quê. Aí ela me surpreendeu porque ela colocou uma frase de uma música minha no TCC dela, do trabalho de conclusão
ideia, tipo, no curso dela, eu achei aquilo, tipo, mano, incrível, tipo, uma coisa que eu nunca esqueci, né? Tá na minha mente assim como se fosse ontem, tá ligado? E, porra, ela colocou, ela podia ter colocado, tipo, frases de vários escritores, de, sei lá, pensadores, enfim, vários caras, nem se comparam, pra mim, ou outros músicos, ou outros artistas, sei lá, mas ela, tipo, considerou a minha rima, a minha ideia, a minha letra e colocou no trabalho do curso dela e isso me deixou mal feliz, cara, fiquei feliz. Ela foi uma das primeiras pessoas que fora do meu vínculo de amizade, que eu tinha de bastante tempo, eu tinha pouco tempo de amizade com ela, então, assim, uma das primeiras pessoas que pelo menos ouviu e curtiu e gostou e tal, do jeito que tava, com base pronta, tinha noção. Depois que a ideia foi se materializando, eu fui escrevendo muita coisa em cima de bases prontas, várias coisas, várias ideias, várias coisas. E aí a gente foi, continuou sempre assim, escrevendo, mas nunca, tipo, nunca lancei nada, só gravei e não divulguei, tipo, tenho CDzinho em casa ainda das músicas que eu gravei. Foi aí que eu dei o start aí pra gravar e começar a colocar as ideias mesmo fora do papel.